Eu estou aqui para fazer uma denúncia sobre uma atitude leviana, injusta e eu diria até criminosa do governo atual. Hoje, milhares de pessoas tiveram seu Bolsa Família bloqueados. E como eu, muitas pessoas dependem desse benefício até para comer. Acontece que eles exigem que a pessoa vá até um posto da prefeitura da sua cidade, responsável pelo Bolsa Família, para prestar esclarecimentos. Eu pergunto, como? O agendamento obrigatoriamente tem que ser online. Lá, você é informado que não há disponibilidade e nem há estimativa de dias e horários disponíveis para você ir até lá prestar esses esclarecimentos. No meu caso, pior, eu estive lá há menos de 20 dias, prestei esses esclarecimentos e o meu cadastro não foi atualizado, eu fui incluída nos que o governo alega que estão mentindo e fraudando o Bolsa Família. Se o sistema de vocês não é unificado, não é inteligente, o erro não é meu, o problema não é meu. Eu dependo do benefício para comer. Como é que eu faço para comer a partir da semana que vem? Faltando 2 dias para serem pagos os benefícios, vocês bloqueiam e colocam o cidadão nessa situação, um governo que diz que governa para o povo? Eu vou marcar nesse vídeo o senhor Luiz Inácio Lula da Silva e todos do governo que eu puder. E espero que alguém me dê uma resposta. Como é que eu faço agora? Como eu como a partir da semana que vem? Faltando 2 dias para receber o benefício, como eu pago as minhas contas? Eu estive lá há menos de 20 dias, prestei os esclarecimentos. Se o sistema de vocês é falho, o problema não é nosso, o problema é de vocês. Vocês alegam que eu estou mentindo, que eu estou fraudando o Bolsa Família? Eu não sou leviana, eu não sou criminosa. Eu falo a verdade, dependo do Bolsa Família para comer. E não consigo ir até um posto da prefeitura prestar esclarecimento porque o sistema de vocês não me permite. Porque eu sou obrigada a agendar online e não há agendamento disponível. Então me diga, como o povo faz nessa situação? Vocês criam um problema e não dão a solução. Primeiro, peçam os esclarecimentos. Eu concordo que muita coisa deve ser esclarecida e só deve receber Bolsa Família quem tem direito. Mas primeiro bloquear para depois obrigar o cidadão a prestar um esclarecimento que vocês não dão condição para isso? Isso é errado, é leviano e é criminoso. Isso não pode ser feito. Primeiro bloquear para depois exigir do cidadão esclarecimento, isso não está certo. Eu talvez passe fome a partir da semana que vem. Então eu pergunto ao nosso presidente que diz que governa para o povo. Como eu faço para comer? Como eu pago as minhas contas a partir da semana que vem? Espero que vocês me prestem um esclarecimento e me dêem uma resposta. Eu nem mesmo consigo marcar um horário para prestar os esclarecimentos que vocês exigem. Como o povo vai fazer? Digam.